Oi, gente, no vídeo de hoje eu vou falar sobre um filme Medo Profundo de 2007. Esse foi um filme aí que foi muito pedido para me falar sobre ele, né? E eu vi aí que ele é baseado em fatos reais. Outra coisa interessante, né, é o nome dele que ele recebeu aqui no Brasil, Medo Profundo. Já tem outros filmes chamados Medo Profundo, inclusive eu já até falei sobre eles aqui. Por isso que quando vocês falaram, me indicaram esse filme, eu fiquei achando, mas eu meio que eu já assisti esse filme. Depois que eu fui ver que tem um monte de filme com esse mesmo nome. E aí eu fiz até uma playlist de dois vídeos que eu já fiz para um filme com esse mesmo nome. Então eu vou deixar aqui fixado aqui nos comentários esses dois filmes, Medo Profundo, porque eu já falei, para vocês assistirem aí depois. Não esqueçam aí de deixar o like de vocês aí no vídeo. Então, vamos lá. Bom, esse aqui é mais um filme de crocodilo. Os outros filmes Medo Profundo que eu assisti era sobre tubarão. E nesse filme aqui a gente tem a Grace, o Adam. Grace e o Adam são namorados e a Lia é a irmã mais nova do Adam. E aí eles resolvem ir ali fazer um passeio de barco ali, tipo ali no nordeste da Austrália. E ali pra ver ali, dar uma olhadinha ali nos crocodilos, e aí vai com eles um guia também. E aí chegando lá, eles estão lá, eles pegam ali, eles viam assim pra um outro lado lá. E aí uma coisa derruba eles, né? A gente já sabe o que é que derruba eles. E aí na hora mata lá o guia deles e eles ficam ali desesperados, né? Porque tem um crocodilo e aí o barco vira e aí é o maior desespero. E aí acontece que eles têm que se abrigar ali numa árvore. E aí ali é aquela tensão, né? Porque é um mangue, não tem pra onde eles correrem, não. Pra sair de lá tem que ir pra água e na água tem um crocodilo ali feroz, né? Então ali é uma situação bem complicada se a gente parar pra pensar aí nesse filme. Mas eu achei bem um pouco lento o filme e que como assim eram poucos personagens, eu sei que eles quiseram seguir a história real e tal, mas ficou assim um pouquinho lento o filme. É uma situação complicada o filme, mas era um pouco lento. Legal desse filme é o crocodilo, porque ele ficou bem real, né? Não tem aquele exagero dele ser muito grande, tipo, que nem outros filmes, que é uma coisa bem exagerada e tal. Nesse aqui não, ele é bem mais realístico, entendeu? Ali é a situação, se eles descerem ali do mangue, o bicho pega eles. Outra coisa também é, tipo, das duas primeiras mortes do filme, né? São bem realistas, porque se o crocodilo pega a pessoa, ele mata na hora. Tem uns exagerinhos ali, tipo, ali ele pega ali uma personagem, ela provavelmente teria morrido, né, na vida real. Mas aí no filme ela não morreu. Então também a situação, ó, a dublagem aqui do Brasil não tá tão, não foi tão legal assim a dublagem. Mas dá pra assistir. Mas é um filme aí um pouco, bem até realístico. Eu vi aí algumas críticas, muita gente aí, os críticos, né, não gostaram, mas eu vi que a maioria das pessoas, né, o público mesmo em geral, que gosta de assistir o filme, gostou desse filme. Então aí tem essa divisão aí de quem gosta e quem não gosta. Agora, comparando com a história real, na história real, eram três amigos, né, tinha uma mulher. E era só três que foram lá nesse no nordeste da Austrália, pegaram ali a parte desse rio, e aí tava enchendo. E aí que acabou ali pegando uma correnteza forte, o barco virou. E no filme não, quem faz virar o barco é o crocodilo, mas na história real o que fez virar o barco foi a correnteza. E aí na hora que virou, na história real, na hora que virou o barco, o crocodilo comeu na hora um amigo deles. E aí nunca encontraram o corpo e os outros dois que sobreviveram conseguiram correr para a árvore e ficaram lá durante 22 horas, até que passou ali um helicóptero resgate e conseguiu salvar eles.
Então, na história real, eles ficaram ali 22 horas e foram resgatados. No filme, eles modificaram algumas coisas. Tipo, o outro não morreu tão rápido assim, que era o rapaz lá da história. No caso, o Adam, ele ainda demorou um pouco. Aí eles colocaram, no caso, o guia pra morrer logo. Então, teve essas diferenças aí da história real pra história do filme. Outra coisa é que o título original do filme é Dark Water. E esse nome também é título de outro filme, se eu não me engano. Então acho que se eles também traduzissem, né, pra Água Negra, por aí, também ia ser o mesmo nome de outro filme aqui. Aqui tem um monte de nome de filme repetido no Brasil. Sempre tem isso, não tem mais criatividade pra nome de filme. Então é uma coisa interessante. Até que a história real é bem próxima, porque tem filme que é história muito diferente. Agora é uma curiosidade aqui no filme. Eu não sei se vocês que assistiram aí perceberam que aparece o Cebolinha no barco lá dos amigos, quando eles vão lá no rio. Aparece o Cebolinha, né? Teve até um cara que postou no Twitter, e aí olha o Cebolinha aparecendo aí num filme de 2007. Então isso foi interessante, realmente ele aparece no filme. E aí até o, acho que é Maurício Meirelles, né, o criador do personagem do Cebolinha, comentou lá, né, que ele não sabia como é que foi parar lá no filme o Cebolinha. Mas aí é uma questão interessante aí que aparece no filme, o Cebolinha. Eu gostei do filme, ele é bem realístico, mas não é um dos meus preferidos. Dos que vocês me indicaram de Crocodilo, eu gostei muito mais daquele filme que eu... como é o nome? Agora eu não tô me recordando. Morte Súbita. É muito legal. Eu achei mais... tem mais personagens, é mais agitado. Esse daqui, ele é legal, mas ele é mais, tipo, parado e realístico. Então, talvez eu não gostei tanto. Mas é um bom filme, vale a pena assistir. Tem aqui no YouTube, ótima qualidade pra assistir. Então, quem quiser, assista aí. Então, me contem aí nos comentários se vocês já assistiram ou não esse filme.